Oi, gente, tudo bem, meus amores? Estou de volta e no vídeo de hoje eu trouxe um vídeo para vocês, mitos e verdades sobre o Enem. Gente, fui usuária de Enem durante muitos anos, acho que uns 3 anos eu utilizava Enem. Foi assim que começou o canal aqui. Então, eu sou grata a Deus por esse momento que eu vivi também. E hoje em dia, não, eu não utilizo mais Enem, vocês sempre me perguntam, mas não, eu tirei todo o Enem do meu cabelo na época que eu cortei para tirar tudo, porque eu queria testar outras químicas e por isso eu cortei, tá? Mas para tirar o Enem, você não precisa cortar o cabelo. Já tem mais 2 vídeos explicativos sobre o Enem aqui, espero que você assista, porque aí você vai ver que realmente dá para sair do Enem sem cortar. Eu vou deixar aqui no card, mas se eu não deixar, não esquece de pesquisar lá no YouTube. Enê André Monteiro, que vai aparecer os vídeos para vocês. Tem vídeos com dicas de progressivas compatíveis com o Enê e um vídeo como sair do Enê, que eu dou dicas de como eu sair, tá bom? Então, nesse vídeo, gente, eu vou responder para vocês algumas dúvidas que eu tenho recebido com o passar do tempo sobre o Enê e falar se é mito ou se é verdade, tá bom? Então, vamos lá. Bom, eu tô com a colinha aqui, onde tem as perguntas e aí a gente vai respondendo. A primeira pergunta é: o Enê atrapalha no crescimento saudável do cabelo? Não, gente, ele não atrapalha. Isso é mito. Eu utilizei o Enê, como eu falei, 3 anos e o cabelo era preto, bonito, saudável e volumoso, tá? Era muito bonito, por sinal, quando eu utilizava o Enê também, tá? Então eu gostava, só não continuei com o Enê porque o meu cabelo ele não alisou 100% a raiz. Então eu fiquei precisando usar progressiva e Enê. Então eu não queria isso, eu queria uma química só, por isso eu saí do Enê. Mas se o cabelo é mais fino, é só ondulado, ele fica liso 100%, igual o cabelo de Índia com o Enê. Mas teremos mais dúvidas sobre isso. A outra pergunta é: o Enê faz perder a cor e o brilho do cabelo? O Enê, pelo contrário, ele até pigmenta o cabelo, tanto é que tem o Enê que ele é o preto azulado, era o que eu usava, meu cabelo ficava sempre pretinho. Ele pigmenta e ele não tira o brilho do cabelo, ele deixa mais preto, mais brilhoso e mais saudável. A outra é: o Enê alisa os fios a ponto de não precisar mais usar secador e chapinha? Depende, gente. A realidade é depende, não é todo o cabelo que o Enê alisa. Se o cabelo for só ondulado, ele vai alisar 100% igual o de índio. Agora, se ele for um cabelo grosso, bem cacheado, ele não vai alisar 100%. Você pode usar anos e anos ali usando 3 vezes na semana, que era como eu usava, e o cabelo, a raiz continuava ondulada, não alisou, continuava inchada. Então, depende se ele alisa ou não 100%, depende da estrutura do fio. O Enê cobre fios brancos? Sim, mas ele cobre gradativamente, tá? Ele alisa e tinge, só que gradativo. Cada vez que você usa, ele alisa e ele pinta um pouquinho. Então, não é como a tinta que você vai usar hoje e vai ficar com ele totalmente preto, não. O branco vai demorar um pouco para tingir, mas vai chegar a hora que ele vai tingir. A outra pergunta é: qual o ativo de alisamento do Enê e o que ele faz? O ativo do alisamento do Enê, gente, é o pirogalol, tá? E o que que ele faz? Ele vai alisar e tingir de preto. Essas duas coisas que ele vai fazer no seu cabelo. Agora, se você tem cabelo branco, mais difícil de tingir, e o Enê não tá tingindo, você pode usar a tinta Nato Cor, que é a única que é 100% compatível com o Enê, porque também dá embeleze, tá? A outra dúvida: o Enê tem chumbo? Não, gente, já foi comprovado que não tem. A Anvisa, né, deu esse aval para a Embeleze falando que não tem. Então, nós entendemos que não tem, senão não seria comercializado, né? Isso é um mito que foi lançado durante muitos anos sobre o Enê. Então, até hoje isso existe. A outra dúvida é: o Enê pode causar queda ou quebra? Sim, gente, como qualquer outra química, ele tem essa possibilidade sim de quebrar e de dar queda. Se você só usar ele, tipo, só vou usar o Enê, não vou fazer nenhum tratamento, não vou hidratar, nem nutrir, nem reconstruir, só o Enê, porque o Enê deixa liso e brilhoso e já pinta. Sim, ele trata um pouco, porque ele tem a manteiga de karité que vai tratar o cabelo, por isso muito brilho, né, que o Enê dá. Mas, gente, ele é uma química como qualquer outra. Se você só colocar a química no cabelo, ora ele começa a quebrar, partir, a cair. Então, não se iluda, gente.
precisa sim tratar o cabelo, mesmo que tenha nele. Pelo menos uma vez na semana, fazer uma hidratação, nem que seja caseira, tá? Mas tem que tratar. Nenhum tipo de cabelo pode só jogar química em cima. A outra dúvida é: quem usa Enê pode usar progressiva? Pode sim, gente. Existe progressiva 100% compatível com o Enê, como vocês já sabem. Inclusive, na época que eu saí do Enê, eu utilizei essa daqui, que é a Naturale, tá? Mas já tem várias outras compatíveis. É só você prestar atenção, pesquisar direitinho que você vai encontrar. Vamos lá. A outra: o Enê não é compatível com luzes e mechas e descoloração? Isso é uma verdade. Ele não é compatível com nada disso aí, nem mechas, nem luzes, nem descoloração. Ele não é compatível mesmo. Se você fazer isso no seu cabelo com Enê, ele vai derreter. Não faça isso. A outra dúvida: os Enês, eles são compatíveis entre si? Gente, existem diversos tipos de Enê, vários Enês, várias marcas, mas eles são totalmente compatíveis entre si. Então, pode usar qualquer um, desde que seja Enê. A outra dúvida: o Enê é forte? Ele alisa mais rápido? O Enê forte? Gente, isso é um mito, tá? Porque o Enê forte, ele só é indicado para o cabelo mais difícil de alisar. Não quer dizer que ele vai alisar mais, tá? Quer dizer que ele é indicado para o cabelo mais difícil de alisar. Aí você pega um cabelo fino e aplica esse Enê forte, ele vai quebrar, porque é muito forte para o cabelo fino. Então, o que você tem que fazer? Usar o Enê normal e só usa o Enê forte se for um cabelo difícil de alisar, tá? Senão pode dar quebra. Já tô terminando. A outra dúvida: o Enê pode ser usado em todos os tipos de cabelo? Pode, gente, pode ser usado em qualquer tipo de cabelo. Lembrando que sempre faça um teste de mecha antes e sempre na parte da nuca, que é essa parte aqui, porque aí se quebrar, ninguém vai perceber que fica por baixo do cabelo. Outra dúvida: após usar o Enê, o cabelo não pega mais hidratação? Isso é um mito ou uma verdade? Gente, pelo amor de Deus, né? Isso é um mito. Ele não fica blindando o seu cabelo, impedindo de ser tratado. Pelo contrário, é uma química como qualquer outra. Se você não tratar esse cabelo, repor tudo que ele perde na hora da química, ele vai quebrar, vai cair como qualquer outra química comum, tá? É importante usar a química, mas também tratar, fazendo um cronograma capilar. Mas se você não é muito adepta a essas coisinhas assim tão mais regradinhas, você pode só tratar uma vez na semana. Aí só intercala o tratamento. Quando hidratar numa semana, na outra nutre. Quando nutrir numa, na outra reconstrói. Automaticamente assim você vai estar fazendo o cronograma completo, né? O Enê hidrata o cabelo? Gente, ele hidrata, mas isso não significa que você não precisa hidratar o seu cabelo. Ele hidrata um pouco, por quê? Porque ele tem a manteiga de karité, que é um agente que a gente sabe que é umectante e hidratante. Porém, isso não quer dizer que você não precise mais usar um tratamento. Tipo, um exemplo, para que vocês entendam melhor: progressiva, um exemplo. Essa progressiva aqui, ó, ela vai alisar um cabelo 100%. E ela tem aqui a maçã, que é um hidratante, tá? É um composto nutritivo. Só que porque ela tem a maçã, eu não vou hidratar o cabelo, vou só usar a progressiva? Não, senão você vai quebrar o seu cabelo. Vai dar excesso de química, vai dar queda. Então, não se engane. Usou o Enê, ele trata? Trata, é uma verdade, ele trata. Mas ele também danifica se você não tratar. Então, use o Enê, mas também faça hidratações, nutrições, umectações e reconstruções em casa, nem que seja caseira. Mas o seu cabelo precisa repor tudo que ele perde na hora da química, tá bom? Gente, então é isso, eu fico por aqui. Vale lembrar que o resultado do Enê, gente, não é igual a progressiva, você usou um dia e pronto, tá liso. Pelo contrário, no meu caso, eu usei 13 aplicações para o cabelo ficar liso o comprimento e a raiz ondulada. Então, varia, geralmente é 11, 12, 13, geralmente é bem absurda a quantidade de aplicação é desse tanto aí, tá? Então, não se engane. Se você for usar o Enê, tem que ter paciência de Jó. E se for um cabelo muito grosso, difícil de alisar, talvez ele nem alise. Então, fique bem esperta na hora de fazer a troca de química. Se você quiser usar o Enê, faça um teste de mecha e fique ciente que, se entrou no Enê, não é qualquer produto, não é qualquer coisa que você vai poder colocar no seu cabelo,
tá? Então é isso, gente. Eu fico por aqui. Se o vídeo te ajudou, se você gosta desse conteúdo, deixa um joinha que é de graça, se inscreve que é de graça, tá bom? Comenta aqui se tem alguma dúvida ainda, se você tem uma experiência aí com o Enê, se foi boa, se foi ruim. Comenta aí, vamos compartilhar, vamos trocar aí informações entre nós, ficar mais pertinho. Então é isso, eu fico por aqui. Um beijo grande, obrigada por ter assistido até o final. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.